primeiro dia de aula da Universidade Católica Dom Bosco, os calouros foram muito bem recepcionados nos auditórios de seus respectivos blocos. Uma conversa informal para apresentar à instituição a tradicional acolhida. O aluno vem para uma universidade com uma expectativa muito grande do que é que representa isso tudo em sua vida. Ele tem consciência absoluta que é algo muito bom, todavia um algo desconhecido. Mas a gente tenta passar para ele, nesse exato momento, o que é uma universidade, o que é que nós esperamos dele e o que é que ele pode esperar de nós. E damos para ele, evidentemente, todas as nuances dos respectivos cursos. Além da missão da universidade, foram abordados seus valores que se diferenciam por prezar o respeito, conquistando assim um merecido reconhecimento. Nós fazemos esse encontro no teatro apenas para posicionar ao calouro como é que ela está situada na educação superior no Brasil e o que é que ela pensa também do trote. Na realidade, somos favoráveis às festas, é claro, a festa anima. O problema são os exageros, né? As pessoas, de repente, perdem o controle e podem causar danos a outras pessoas desnecessariamente. Isso é muito complicado e é nesta posição contrária que o CDB tem. Ela é contrária aos exageros que acontecem nas festas aos calouros. A UCDB dispõe muitas possibilidades culturais para os acadêmicos, que foram convidados a participar dos diversos grupos, como o teatro, a dança, o coral e a banda musical Aves Pantaneiras, que demonstrou um pouco do seu trabalho. Saudade é o que me faz regressar. Os calouros se sentiram contentes com as boas-vindas. Senti muito à vontade, né? Foi recepção ótima e estou muito feliz de estar aqui. Os novos acadêmicos apreciaram a maneira da UCDB recepcioná-los. Muito interessante, porque eu não esperava algo desse tipo na instituição. Melhor assim que um trote mesmo, algo de mau gosto que pode prejudicar algum aluno.